Você já pensou na possibilidade de animais poderem se regenerar? Isso é possível para alguns animais. Vamos conferir um pouco sobre isso? Vamos lá! Mas antes, se inscreva no canal e ative as notificações. O axolote trata-se de um parente da salamandra, mas no quesito de regeneração, esse é capaz de ser ainda mais rápido. O que o torna ainda mais especial nesse quesito é o fato que consegue regenerar não somente a cauda, mas diversos tecidos. O axoloto pode regenerar com perfeição praticamente qualquer parte de seu corpo. Além disso, sua precisão é tanta que diversos estudos acerca de membros humanos são realizados nesses animais. O cervo. Quando falamos em regeneração, imaginamos sempre em bichos pequenos, no entanto, essa ideia é completamente errônea. Para quem já leu Chidvik, o alce de grande coração, deve ter ficado surpreso ao saber que esse animal consegue regenerar seus chifres caso venha a perdê-los. Para James Monaghan, biólogo da Northeastern University de Boston, a regeneração de chifres é considerada o caso mais extremo nesta categoria. Afinal, estamos falando de uma região mais resistente que as demais partes do corpo. A estrela do mar. Essas criaturas marinhas conseguem realizar dois processos quando falamos em regeneração: tanto o convencional, onde uma de suas cinco partes é perdida, quanto o contrário, isto é, quando a partir da parte perdida, o animal pode se regenerar totalmente. Para que tal ação seja possível, se faz necessário a presença de uma grande quantidade de nutrientes. Após o estoque atingir o limite necessário, será possível que a sua boca volte a crescer, assim como o restante de seu corpo. E aí, o que está achando? Um animal mais incrível que o outro, não é mesmo? Me conte algo que chamou sua atenção ou a sugestão de um tema para os próximos vídeos. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Vamos continuar. A salamandra. Um dos casos mais conhecidos de regeneração é a cauda da salamandra. Esse anfíbio consegue obter a sua cauda por completo, em questão de semanas. O procedimento consiste na migração das células até o limite da ferida, permitindo com que ocorra todo o processo a fim de regenerar esse membro. Algo que deixa muitos curiosos é acerca da funcionalidade do novo membro, portanto, a resposta é sim. A cauda nova funciona exatamente igual à original, incluindo todas as suas características, desde a medula espinhal até os nervos. O tunicata. Esse animal marinho, também conhecido como raposa do mar, consegue se reproduzir de forma assexuada. De acordo com Otto Guedes Oefer, pesquisador da Universidade da Califórnia, esse grupo consegue se regenerar devido ao compartilhamento de seu sistema circulatório. Porém, o fato intrigante que esses animais possuem é que, conforme vão ficando mais velhos, essas habilidades de se regenerar vão ficando mais falhas, até chegar ao ponto de não conseguirem mais concluir o ciclo. Então, já pensou nisso? Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. Até mais!